Bom dia, amigos, família, todos os parceiros, companheiros, guerreiros do trecho esparramado por todo o território nacional. Aqui estamos nós, 1º de maio, dia dos trabalhadores. E estamos aqui, rapaz, na bonita cidade de Morrinhos, onde tem essa obra linda de se ver, que é o Cristo. A imagem do Cristo aqui, com o Rio, mais na conta. As famílias vêm hoje aqui passear pela foto. Quero mostrar para vocês hoje a cidade de Morrinhos, beleza? Tá bom. Cidade aí que esse Brasil afora, rapaz, um dos lugares mais bonitos que eu conheci, que eu tive, foi aqui em Morrinhos. A cidade inteira é bonita, cara, e tem essas obras aqui bonitas, lindas de se ver, que hoje todo mundo vem pra aqui tirar foto, a rapaziada vai mostrar pra família, vai pro zap, Facebook, pra todos vocês, beleza? E Morrinhos no Goiás, rapaz, eu feliz da vida, o ruim é a saudade de casa, da família, minhas Marias da minha vida, que é a minha mãe Maria, que tá lá no sítio Espinheiro, no Rio Grande do Norte. A Maria, mãe da minha filha, que tá em Paracatu, nas Minas Gerais. E nós estamos aqui, o Comandante dos Cursos, aqui em Morrinhos, Goiás. Tamo junto, é isso. Vem quadradinho. É isso aí, rapaziada. Bonito demais da conta. Nós vamos mostrar a cidade agora, vamos mandar pela cidade agora. Ah, agora vai! Ah. Tá legal, mano. Olha que beleza, rapaziada. Olha isso aqui. Quando estiver passando por aqui em Morrinhos, não deixe de parar e olhar essa obra aqui no centro da cidade de Morrinhos. Uma praça linda de se ver com essa estrutura montada aqui, ó. Cheio de peixe aqui, só tá sem os peixes, por enquanto tá só a água, né? Peixe, os cabas negados já fez a festa com a peixaiada, mas bonito de ver. Câmara Municipal, vixe, Maria, ali é B.O., ali é B.O. Lugar. É isso aí.